Depois de muito se especular, o Ministério das Finanças esclareceu o aumento do imposto único de circulação. O valor não vai além dos 25 euros por ano. Ainda que não se conheça a fundo e ainda falta discussão na especialidade, a notícia de um aumento do imposto único de circulação para os carros com matrícula anterior a 2007 não caiu bem à maioria dos portugueses. As percentagens brutais e as estimativas de quanto se pagaria com a nova medida trouxe muitas dúvidas, mas depois de fazer correr muita tinta, o gabinete do Ministério das Finanças decidiu esclarecer os portugueses. A proposta de lei define um teto máximo ao aumento de 25 euros em 2024, mas a dúvida era se nos restantes anos o governo teria margem e liberdade para aumentar o valor sem limites. Em comunicado, o gabinete de Fernando Medina reafirma que a proposta de lei diz que a coleta do imposto para as categorias A e E, ou seja, motas e veículos com atrelado, não pode aumentar anualmente mais de 25 euros por veículo. Além disso, o Governo compromete-se a não aplicar aumentos superiores aos 25 euros em nenhum ano para lá de 2024.